Pronto, pronto. Bora de Airhead. Ah, o joguinho já tá em português, tá? Palmas, palmas pra ele, gente. Palmas pra Hand Game, mano. Já deixou o game em português. Português. Uma coisa pra mexer aqui. Bora. Airhead. Cabeça de vento, né? Disponibilidade de que eu posso imprimir esses tutoriais. Cara, vou deixar tudo isso aqui. Não sei como é que eu vou me suceder. Ah, já tô jogando. Ah, ele não tem cabeça, cara. O bonequinho não tem cabeça. Dando atenção nos objetos. Seguro vai dar pra puxar. Tá. Quadrado puxa se precisar. Ó. Beleza. Isso aqui que eu fiz. Os cilindros de ar não podem ser usados enquanto o corpo estiver só. Ah, tá. Sempre... Não sabia que era um cilindro de ar isso aqui, mas enfim. Tá, vou ter que trazer a pedra aqui, né? Provavelmente. Cara, o jogo tem um visual bem daorinha, tá? Provavelmente lá vai rolando até lá, né? O crime da biblioteca. Tá, tipo um asterisco, né? Exibido sempre que uma nova entrada é adicionada à biblioteca. Acesse a biblioteca no menu de pausa. Deixa eu só desligar o. Vamos desligar a vibração. Só uma bateria no meu controle, né? Já viu. Ah, ele tem mapa. Interessante. Cara, eu sou só um corpo, organismo desconhecido. Os bichinhos lá atrás. Tá, não entendi nada também. Ah, quando o ícone indica aparecer, vocês viram a dica para o enigma atual. Cara, por enquanto eu não vou pedir. Vambora. Eu acho que não morre afogado, né? Tranquilo. Temos inimigos. Os caminhos podem não ser tão óbvios de início. Explore todas as direções, alturas e profundidades. Ok. Cara, olha que bonitinho, mano. Eu não sei se aquele bicho ali pega. Tá, aqui eu não consigo passar ainda. Pensei que o bicho vinha atrás de mim, mas ele não veio, eu acho. Tá, aqui eu só dou a volta? Aqui eu só dei a volta, né? Ah, não, é outra entrada. Tá, ali abriu um atalho, provavelmente. Mais um cilindro. Mas eu não alcanço pulando ali, né?
Tem a pedra ali, né? Não tinha visto. Ah, ande na direção dos objetos para empurrar. Ah. Mas a pedra vai voltar ali, não vai? Ah, não, deu, dou a volta e empurro. Se pendura? Que massa. Cara, o som do jogo é muito da hora, tá? Recomendo vocês usarem fone pra ter uma experiência bem da hora do áudio aqui, porque no fone tá muito louco. Ah, ele deixa puxar, ele segura. Tá. A gente tem que fazer outra coisa. Ah, aperte quadrado para pegar e largar objetos do tamanho da cabeça. Me segue. E se eu solto? Tá. Ah, ele não entra na água, isso aqui. Provavelmente é pra ir lá por cima, então. Embora. Eu vou com a cabeça embora. Acho que aí ele vai deixar eu empurrar aquela pedra. Aí, ó. Putz, pior que tinha uns caminhos lá pra trás que eu não fui. Aperte X para pular plataformas atrás de um corpo. Ah. Plataformas atrás de um corpo. Se regenerou.
Aí agora eu botei a cabeça, cara. Seguir R2 nos cilindros de ar para repor o ar e salvar seu progresso. A cabeça vai murchando. Ó, conforme eu pulo. O que acontece quando eu murchar tudo? Ah, se eu deixo no chão, ela murcha. O que acontece? Da game over? Ah, da game over, é como se fosse meu life daí. Entendi. Caramba, mas então eu tenho que ser muito rápido, né? Tipo, eu tenho que fazer as coisas rapidinho. E saber pra onde eu vou, na real. Olha a Gabi aí. Boa tarde. Corre, corre, corre. Mas como é que eu vou saber pra onde eu tenho que ir, né? Nossa, mas murcha muito rápido. Você perde ar quando se desloca ou quando a cabeça fica só. Use o orbe branco para monitorar o ar que resta. Ué? O barulhinho que vai fazendo. Ah. Jogo esse, um joguinho novo, Gabi. Eu consegui a key dele. Aí eu tô testando, né? Porque eu gravo, eu tenho que gravar o conteúdo quando eu consigo a key. Ele tem na Steam pra console. Ele lançou. Deixa eu ver quando que ele lançou. Ele lançou ontem. Agora que eu vi aqui. Lançou ontem. Um joguinho novo. Jogo indie, né? Plataforma indie e tal. Parece uma pegada meio lindo, assim, sabe? Um joguinho mais artístico, com puzzles e tal. Eu não vi muito a respeito. Mas até agora eu não tô entendendo nada do jogo. Mas ele tá bem massa. Ah, aqui ele enche mais. Ah, ele voa! Da hora, cara. Que massa, mano. Tipo, eu comecei o jogo controlando só um corpo, não tem cabeça, né? Ele tá segurando, eu solto essa cabeça aqui, ó. Eu sou esse aqui, ó. É, então. O jogo, eu acho que ele segue essa linha mais artística, assim, né? De games mais artísticos com puzzle e tal. Não sei se tem combate, nada. Eu acho que não, né? Acho que é mais puzzle, assim. Ali na Steam fala que ele é um Metroidvania, né? Mas vamos ver. Eu não vi nada a respeito. Ah, aqui ele não passa. Aqui eu teria que soltar a cabeça, né? Mas se eu soltar, eu não vou conseguir voltar. Deixa eu ver. Tá, aqui tem outro cilindro. Eu consigo arrastar? Não consigo arrastar o cilindro. Eu não posso ficar sem a cabeça. Vai muito rápido o ar. Vai, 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 vai. A ideia, né? Você vai jogar um pouquinho, deixar o Lerk, obrigado, tá? E você vai jogar, vai continuar o Zeldinha? Se abaixa? Se eu soltar a cabeça aqui, ela rola, eu acho, né? Deixa eu ver. Ah, ela rola, pode crer. Aí eu pego aqui, ó. Mas. Vai continuar o Zeldinha? Mas. Boa gameplay lá pra você. Obrigado pela visita e pelo lurk, tá? Tá, se eu pular aqui. Ah, beleza. Carregar a cabeça pode dificultar as coisas, já que segurar em arestas ou puxar o gesto exige as duas mãos. Tá. Mas não tem como ir pro. Tem que soltar ali. Empurrar a pedra, né? Uma luz. Achei. É bonitinho, mano. Ah, ela vai embora.
quebrou tudo. Eu tenho que subir tudo mesmo? Por que eu joguei aquela pedra ali? Parece ter feito. Coisa aqui. Essa galera aqui. Bicho novo? Coopelarva. Serve para construção de uma ponte. Som agudo usado para comunicação. Cara, tem toda uma enciclopédia dos bichos, né? Coletor. Eles fazem ponte? Cair no buraco. Eu acho que é isso, cara. E daí eu deixo na beirolinha ali. Vou ele bater lá no final. Aí, ó. Viu? Putz, eu tinha que esperar até o final, mano. Porque não tava dando tempo de empurrar a pedra, né? Por isso. Caramba, que trabalheira. Caramba. Cara amarelo? O que isso aqui faz? Isso aqui é pra poder mergulhar? Acho que era pesado, né? É, eu consigo caminhar na água. E o rosa é o avulho. É, fica pesado. Olha os bichinhos, que da hora. Chat, ele fica trancado ali. Bom, eu acho que é um bom momento, né?
Testamos aí. Tá testado o cabeça de vento. Será que ele salva automático? Deve salvar, né? Deve salvar. Vamos voltar para nossa vida de pirata. É isso. Testamos o joguinho aí. É Red. Não sei quantas horas ele é nesse. Deixa eu ver aqui.